Andrade Zen, poeta da cibernética. We never be the same. When everything's gone away, I wish I could have been here with me. Baby, I've been finding how to breathe. Olá, Osvaldo David, eu gostei de te ouvir a cantar e queria saber se é a tua primeira vez num programa como este. Ok, obrigado pela oportunidade. Na verdade, tenho que confessar que é a primeira vez a participar de um concurso desses de música, mas só para dizer que eu já tenho uma carreira mesmo, assim, embora no anonimato, mas já há longos anos, ok? Que quer dizer, já tenho por ali, parece, 7 anos de batalha, não é? Só para dizer que eu sou essencialmente poeta e excepcionalmente músico, ok? E pronto. Estamos aqui que é para poder então dar aquela força, sabe como é que funciona, as oportunidades, bate daqui e dali até que chegar a tua vez, então, só assim então vais parar de lutar, senão enquanto viver tem que lutar sempre. Ok, então mais ou menos isso. Ok, obrigada. Olá, eu sou Osvaldo Manuel David é meu nome completo, eu sou proveniente do Ije. Estou aqui para dar o meu máximo neste projeto que se intitula Angola Music Star, para ver a minha carreira subir mais. Selma, olá, boa tarde. Ok, eu quero saber como é que é participar num programa como este. Olha, participar num programa como este não é muito fácil. Só tem que ter garra e muita paciência, ter confiança a ti mesma e saber estar diante daquilo que você quer fazer e quer seguir. Por acaso eu quero seguir uma carreira musical, é por isso que eu resolvi participar no Angola Music Star. É uma oportunidade que está aberta para muita gente e para mim, e ali vai indo, graças a Deus. Vim aqui e tentar a sorte. Vamos lá ver o que vai dar. Ok, obrigada. A primeira vez, amor bateu de frente comigo. Antes era só um amigo, agora mudou tudo de vez. Será que você sente tudo que eu sinto por você? Será que é amor? Olá, eu sou a Selma Estrela, da província de Cabinda. Estou aqui para tentar a minha sorte no Angola Music Star. Achas que tens talento? Vem participar. Não hesite, confirme. Angola Music Star está no ar. Muito obrigado. E portas estão abertas para você participar. Contudo, é de aproveitar. Obrigada. Olá, Loide. Ok, obrigado. Como é que é participar num programa como este, Angola Music Star? Ok, falando disso, não é fácil, não. Não é mesmo fácil, porque isso é uma responsabilidade perante ao mundo, ou a Angola completa, ver-te a cantar. Não é fácil mesmo, e por isso eu estou cá para tentar mais uma sorte, porque já tentei um programa e não deu certo, por isso eu estou cá para fazer mais uma vez, e quem sabe, né, com Deus a nos ajudar, e temos forças, vamos em frente. Ok, muito obrigada. Não era bom se eu soubesse isso antes, mas porque, mamãe, que me dera conhecer, eu quero ver o... Uau, Leandro, este daqui é o nosso Anselmo Ralph. Então, Leandro, o que te motivou a estar aqui no programa Angola Music Star? Sabendo que tenho o talento que tenho, né? só quero expandir, né? E ter o reconhecimento das pessoas, né? É uma oportunidade única que eu não posso deixar de me fazer presente ou fazer parte desse elenco do Angola Music Star. Então resolvi aparecer, mostrar o meu potencial e tentar a sorte, é claro, né? Como todo mundo. Ok, muito obrigada. Tchau, obrigada. Quando eu estou fraco, quando necessito. É só chamar, que eu não quero saber se eu sou preto ou branco, se eu sou pobre ou rico, pecador ou santo. E não importa se essas coisas que acontecem pouco, muito nos aborrecem. Eu sou o Leandro de Mar, sou da província de Luanda e estou aqui a tentar a minha sorte no concurso Angola Music Star. Muito obrigado. Uau, estamos aqui em Angola Music Star, o programa número 1 de Angola. Tens talento e sabes cantar? Não perca essa oportunidade. Angola Music Star, já estamos aqui em Angola, brevemente.